Ai, dá 20 de dano. Agora ela tem uma habilidade especial? Tá, mas ela tem alguma habilidade especial quando você clicar E? Você tá na medida, amiga, que eu tô vendo? Ah, então é, não é boa essa bolinha não, não é boa não. Porque se você matar a pessoa, você também vai se matar. Agora vem aqui que eu vou testar tijolinho. Tá, deixa eu jogar a bola aqui. Joguei errado, não. Ó, oh, ela vira outras olhinhas bolas. Será que é, tem como você ser afetado por essas ondas que ela vira? Como assim? Vai lá? É, tá, agora deixa eu mostrar que a habilidade. Deixa eu ver se ela tem habilidade antes. Não tem habilidade. A única habilidade dela é que ela se divide. É. Se for pra falar do universo, eu acho que a buraco dele até parece mais, mesmo tendo nada a ver. Agora vai, que é 100 mil. Você pode voar? Tá, Miguel, eu já entendi. O negócio é, a habilidade dela é que ela te dá a habilidade de voo temporariamente. De voo temporariamente. Tá, agora joga a iluminação em mim pra poder ver se dá algum efeito quando como joga. Você consegue voar pro o bom que ela. Olha, também dá bastante. Ela é melhor. Ela dá o mesmo dano do tijolo, só que ela tem uma habilidade. Então ela é melhor, também é mais difícil de conseguir. Miguel, você não entendeu, não? É simples. Ela te dá um tempo de voo temporário. Vem! Ih, matou! Tem que saber. Oh, na verdade, ela é uma das. Ela provavelmente deve estar no meta do jogo, por causa que ela é uma bola muito boa. Por exemplo, se você tá no meio de um PVP, você tá quase morrendo, é só você ativar o voo e sair fugindo. É, mas a teleporte, além de você conseguir ir menos longe, também é mais bugado. Mas eu acho que a Sai, que a bola a buraco negro, e a Sai vai ser melhor do que ela. Eu acho que o buraco negro e a Sai vai ser melhor do que ela. Agora a pergunta é, Miguel, ela é melhor que a estrelinha? Eita porra, como bugar uma pessoa 2.0, como bugar uma pessoa na nova atualização com a buraco negro no joguinho do Balor? É só você colocar só você acertar na parede. Nossa. Ai, eu vou gostar dos pés, cara, eu jogo melhor com ela. Não, agora que eu fui ver, eu tenho 2-2-2-2 de tag.
Thank you.